Fala galera do vinho, meu nome é Sandro e no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês qual foi a minha emoção ao saber que eu ia tomar esse monstro aqui, Petrus 97, e falar um pouco do vinho também depois que eu tomei, né? Qual foi a minha experiência de paladar, buquê. Um vídeo bem legal aí para esse ícone dos amantes do vinho, tá bom? Espero que vocês gostem. Vem comigo. Pessoal, estou aqui degustando Petrus, tendo uma experiência ímpar na vida, no mundo do vinho, uma experiência que é o sonho de qualquer pessoa apaixonada por vinho. Infelizmente poucas têm. Quero agradecer ao Flávio que está filmando pela oportunidade que me deu de degustar um vinho desse. De coração, minha esposa sabe. Eu nem dormi a noite direito. Parece brincadeira. Eu falei pra ela, eu não dormi a noite inteira direito. Antes do meio-dia já tava com o coração acelerado, agoniado, igual criança. Fala pra ela que é igual quando casou, ela vai ficar meio brava, né amor? Mas é igual. Porque é algo único na vida da gente. E poderia estar tá ruim. Puta, mas vamos falar, tá maravilhoso. Vinho vivo, pronto para tomar, um 97. Todo mundo na mesa se apaixonou por ele. Não tem erro. Vinho já está equilibradíssimo desde a hora que abre. Para mim, eu senti um buquê de cereja muito gostoso. O buquê é muito forte, muito forte. Você sente de longe, a hora que se aproxima na taça é muito agradável. Entra no nariz, até arde um pouco de tanto buquê que tem. Parece que ele tem mais álcool no buquê, mas a hora que você toma, não tem. Paladar maravilhoso, maravilhoso. Você sente um pouco da cereja e já vai para o mais amadeirado. O vinho é perfeito. Perfeito, não é à toa. Ele é caro, claro que pela raridade. Não existe você pensar que um vinho tem um preço tão diferente que ele vai ter um paladar 100 vezes melhor. Não, não existe, não tem como existir isso, mas o que existe é que é um vinho tão perfeito e tão pouco produzido que todo mundo quer e ele fica caro. Então, quem tiver a oportunidade, isso aqui é um AV200. Obrigado, Flávio, de coração. Obrigado, Sil, esposa dele que tá aqui com a gente. Amor, eu te amo mais que o Petrus, pra você ficar tranquila. Mas é quase. A briga é boa. Nem dizer que vou guardar pra sempre a garrafa, né? A única. Não guardo garrafa vazia, mas essa daqui eu vou guardar. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que tenham gostado. Vai aí, faz sua inscrição, dá seu like, ative as notificações e ajude os amantes do vinho a crescer. Valeu! Fui.